Ouvi, Senhor, as preces do vosso servo e do vosso povo eleito. Dai a paz àqueles que esperam em vós, para que os vossos profetas sejam verdadeiros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Amados irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, nesta sexta-feira quente aqui na Casa da Mãe. É com muita alegria que nos reunimos para celebrar a nossa fé. E eu convido você, neste momento, a juntos rezarmos pedindo a intercessão de Nossa Senhora. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Espírito Santo, eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos a anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, nesta Eucaristia, nós queremos rezar pelo aniversário natalício do padre Luiz Antônio Matias, missionário redentorista, padre Rodrigo Costa Silva, também missionário redentorista, que hoje celebra o dom da vida. E faz 104 anos, neste dia, o devoto Domingos Vansin. Parabéns aos aniversariantes deste dia. Rezamos pedindo a Deus que conceda saúde, paz, alegria, vida longa e feliz a todos que hoje celebram o dom da vida. Rezamos pelas romarias que hoje visitam o Santuário Nacional de Aparecida, de maneira especial, romaria que vem de Minas Gerais, da cidade de Pequi. Bem-vindos. Rezamos ainda pelos pedidos enviados ao Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, aqueles que aqui foram deixados. Rezamos por todos e cada um deles. E queremos ainda acolher e rezar pelo ministro da Justiça e Segurança Pública do Brasil, presente aqui no Santuário Nacional, Flávio Dino de Castro e Costa. Seja bem-vindo. E nós iniciamos a nossa Eucaristia com o canto. Cantemos com alegria. Ensina-me a amar, ó, dá-me mãos limpas.
Ensina-me a amar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Somos bem-vindos, é Deus que nos acolhe na casa da Mãe Aparecida. A nossa saudação sempre muito querida e especial a todos vocês, peregrinos, devotos de Nossa Senhora. A nossa saudação para você que sempre nos acompanha aí de casa, na oração, na alegria, na amizade. Hoje saudamos o senhor ministro de Estado da Justiça e da Segurança Pública, Flávio Dino, seja bem-vindo na companhia da sua esposa. Hoje eles vêm como devotos, como peregrinos de Nossa Senhora e todos nós somos sempre bem-vindos. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão santificadora do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Os sinos tocam, nos chamam à oração, à conversão, à mudança de vida. É esse o desejo de Deus para todos nós. No instantinho de silêncio, reze comigo, suplicando a Deus o perdão e a paz. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus eterno e todo-poderoso, cheio de ternura e de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. A nossa prece sempre muito especial por todos vocês, devotos, peregrinos de Nossa Senhora. Hoje nos alegramos com o aniversário natalício do padre Matias, que trabalhou durante muitos anos na paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, no Jardim Paulistano. Tive a alegria de trabalhar com o padre Matias durante muitos anos. Ele hoje completa 90 anos, com muito vigor, com muita alegria. Parabéns, padre Matias, vida longa, vida feliz. Ó Deus, Criador de todas as coisas, volvei para nós o vosso olhar e para sentirmos em nós a ação do vosso amor, fazei que vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podem se sentar, irmãos e irmãs. Vamos acompanhar a liturgia da palavra. A mensagem de Cristo alcança homens e mulheres, jovens e crianças, pois é impossível reter o amor do Senhor nosso Deus. Escutemos com atenção. Leitura da primeira carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, ensina e recomenda estas coisas. Quem ensina doutrinas estranhas e discorda das palavras salutares de nosso Senhor Jesus Cristo e da doutrina conforme a piedade, é um obcecado pelo orgulho, um ignorante que morbidamente se compraz em questões e discussões de palavras. Daí é que nascem invejas, contendas, insultos, suspeitas, porfias de homens com mente corrompida e privados da verdade, que fazem da piedade assunto de lucro. Sem dúvida, grande fonte de lucro é a piedade, mas quando acompanhada do espírito de desprendimento. Porque nada trouxemos ao mundo, como tampouco nada poderemos levar. Tendo alimento e vestuário, fiquemos satisfeitos. Os que desejam enriquecer caem em tentação e armadilhas, em muitos desejos loucos e perniciosos, que afundam os homens na perdição e na ruína, porque a raiz de todos os males é a cobiça do dinheiro. Por se terem deixado levar por ela, muitos se extraviaram da fé e se atormentam a si mesmos
com muitos sofrimentos. Tu que és um homem de Deus, foge das coisas perversas. Procura a justiça, a piedade, a fé, o amor, a firmeza, a mansidão. Combate o bom combate da fé. Conquista a vida eterna, para o qual foste chamado e pela qual fizeste tua nobre profissão de fé diante de muitas testemunhas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Por que temer os dias maus e infelizes, quando a malícia dos perversos me circunda? Por que temer os que confiam nas riquezas e se gloriam na abundância de seus bens? Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ninguém se livra de sua morte por dinheiro, nem a Deus pode pagar o seu resgate. A isenção da própria morte não tem preço, não há riqueza que a possa adquirir, nem dar ao homem uma vida sem limites e garantir-lhe uma existência imortal. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Não te inquietes quando um homem fica rico e aumenta a opulência de sua casa, pois ao morrer não levará nada consigo, nem seu prestígio poderá acompanhá-lo. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felicitava-se a si mesmo enquanto vivo. Todos te aplaudem. Tudo bem, isto que é vida. Mas vai-se ele para junto de seus pais, que nunca mais e nunca mais verão a luz. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Fiquemos em pé, irmãos e irmãs, cantemos aclamando o Evangelho. Céu e da terra, pois revelastes os mistérios do teu reino aos pequeninos, escondendo-os aos doutores. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus andava por cidades e povoados, pregando e anunciando a boa nova do reino de Deus. Os 12 iam com ele, e também algumas mulheres que haviam sido curadas de maus espíritos e doenças: Maria, chamada Madalena, da qual tinham saído 7 demônios; Joana, mulher de Cusa,
alto funcionário de Herodes, Susana e várias outras mulheres que ajudavam a Jesus e aos discípulos com os bens que possuíam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A nossa saudação, nosso carinho a todos vocês, devotos, peregrinos de Nossa Senhora. Nós estamos há exatamente 10 dias do início da novena e festa de Nossa Senhora. E as leituras de hoje, numa feliz coincidência, nos mostram que a nossa vocação é seguir Jesus, anunciar o reino de Deus, a verdade do Evangelho e a justiça do reino. O tema que escolhemos para a novena deste ano, em sintonia com o terceiro ano vocacional, nos faz elevar a Nossa Senhora uma súplica. O tema diz assim: Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão. E as leituras de hoje, nessa feliz coincidência, também nos fazem debruçar sobre esse tema tão importante na pregação e na vida de Jesus, que reuniu ao redor de si homens e mulheres como discípulos, como anunciadores do reino de Deus. Já faz tempo, desde a semana passada, a primeira leitura nos mostra a carta de Paulo a Timóteo. Os textos bíblicos lembram que, desde a segunda viagem missionária, Timóteo foi o grande companheiro do apóstolo Paulo. Percorreu com ele várias cidades, anunciando sempre a esperança, a alegria, o Evangelho de Cristo. Foi assim que ambos fundaram e dirigiram muitas igrejas. E a palavra de Paulo a Timóteo é, sobretudo, uma palavra de incentivo, de encorajamento, sobretudo para que seja mantida a verdade da fé, a sã doutrina, como nos ensina o apóstolo. O magistério da Igreja, sobretudo a partir do pontificado do Papa Francisco, nos ensina a comunicar a alegria, a leveza, a beleza do Evangelho. E a primeira leitura nos lembra que perseverar no ensinamento dos apóstolos, perseverar nesse anúncio alegre do Evangelho, é a nossa missão. E Paulo enumera várias outras qualidades necessárias para quem exerce esse ministério a serviço da Igreja, respondendo ao chamado de Deus. É preciso conservar a fé, é preciso promover a justiça, é preciso anunciar um mundo melhor e mais feliz para todos. Na origem do cristianismo está o bem comum, a ética da fraternidade, da justiça e da paz. E todos nós que nos sentimos chamados por Jesus, devemos necessariamente responder a esse chamado, ao chamado de viver a alegria e a esperança do Evangelho. São Lucas, no Evangelho que nós ouvimos hoje, mostra o início da vida pública de Jesus, que está ali em Cafarnaum e nos povoados vizinhos, anunciando o Evangelho, curando os enfermos, mostrando que a sua missão é marcada pela autoridade do próprio Deus. Jesus age, fala e ensina em nome de Deus. E já no início da sua vida pública, São Lucas, no Evangelho de hoje, mostra que Jesus reuniu ao redor de si homens e mulheres como discípulos, como seguidores. Mas o trechinho que nós ouvimos hoje mostra o carinho e a especial atenção que Jesus sempre teve para com as mulheres, que desde a primeira hora se tornaram também discípulas e seguidoras.
é a beleza de uma igreja ministerial, onde todos vivem a alegria da fé. O relato que o Evangelho de hoje nos fala, citando nominalmente algumas das mulheres que seguiam Jesus, mostra a delicadeza, a ternura de Jesus pelas mães, pelas mulheres, que na sua época eram simplesmente marginalizadas, colocadas de lado. Jesus não. Jesus sempre fez do trabalho feminino uma escola de vida. Em Maria, Deus empoderou as mulheres. E o Evangelho de hoje nos mostra isso. Nos mostra a capacidade de Jesus de reunir ao redor de si homens, mulheres, discípulos e seguidores, na alegria de evangelizar, lembrando que o reino de Deus é para todos. Jesus não faz acepção de pessoas. E a presença das mulheres vai marcar positivamente toda a era primitiva da igreja, onde elas encontravam, sim, espaço de trabalho, de oração, de serviço. É isso que nós pedimos à Nossa Senhora, a Mãe de Deus. Uma igreja sempre mais aberta e ministerial. Uma igreja a serviço da vida, a serviço da verdade e da justiça, a serviço do Reino de Deus. De pé, elevemos, pois, ao Senhor Deus da vida a nossa prece, a nossa oração, e após cada invocação, nós vamos rezar juntos, dizendo: Senhor, dai-nos vossa paz. Senhor, dai-nos vossa paz. Despertai nosso coração na fé e no compromisso com vosso reino, para que sejamos fiéis ao Evangelho de vosso Filho, rezemos. Senhor, dai-nos vossa paz. Firmai vossos ministros no ministério sacerdotal, para que sejam misericordiosos e servidores destemidos, rezemos. Senhor, dai-nos vossa paz. Inspirai os evangelizadores de hoje no anúncio do Evangelho, na prática do bem, na caridade e na solidariedade, rezemos. Senhor, dai-nos vossa paz. Fazei brilhar entre nós, como estrelas no céu, a grandeza e a importância das decisões sinodais que nos ajudam a caminhar juntos, rezemos. Senhor, dai-nos vossa paz. Senhor Deus e Pai, vós que escutais nosso clamor, despertai-nos também para cumprir vossa vontade. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Podem se sentar, irmãos e irmãs, presentes aqui no Santuário Nacional. É momento do ofertório e queremos, junto do pão e do vinho, oferecer ao Senhor, ofertar a nossa vida, a nossa família, o nosso coração. Você que está aqui na Casa da Mãe Aparecida, nesta sexta-feira, convidamos você a fazer a sua oferta. Precisamos da sua ajuda para continuarmos a cuidar bem da casa de Nossa Senhora. Por isso, faça a sua oferta nos cofres espalhados ao longo dos corredores do Santuário Nacional. Você que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação pode também fazer a sua oferta ligando para 0300 210 1210, é o telefone aqui da Casa da Mãe. Desde já nós agradecemos a sua generosidade. Com alegria, cantemos. Bendito seja Deus, Pai do universo Criador, pelo pão que nós recebemos, foi de graça e com amor.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso ofertório seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Sede propício, ó Deus, às nossas súplicas, e acolhei com bondade as oferendas dos vossos servos e servas, para que aproveite a salvação de todos o que cada um trouxe em vossa honra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vós vivemos, nos movemos e somos. E ainda peregrinos neste mundo, não só recebemos todos os dias as provas de vosso amor de Pai, mas também possuímos, já agora, a garantia da vida futura. Possuindo as primícias do Espírito, por quem ressuscitastes Jesus dentre os mortos, esperamos gozar um dia a plenitude da Páscoa eterna. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamarmos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Deus do universo, céus e terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu. E o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença
e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso querido Bispo Orlando, com os religiosos, as religiosas, os agentes de pastoral, os catequistas e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Jesus reúne ao redor de si homens e mulheres para segui-lo, para anunciarem o Evangelho. E a primeira e mais importante lição no reino de Deus é a fraternidade, a justiça e a paz. Rezemos a oração que nos faz discípulos de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Participemos, irmãos e irmãs, do banquete da Eucaristia. É Jesus, alimento da nossa salvação, que vem ao nosso encontro. Você aqui no Santuário Nacional, se aproxime dos corredores, onde estão os nossos ministros extraordinários da Sagrada Comunhão. Comungue diante do ministro, dê lugar a quem estiver atrás, para que também possa receber o Senhor.
Você que reza conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, faça neste momento a sua comunhão espiritual, receba Jesus em sua alma, em seu coração. Cantemos. Cristo, quero ser instrumento de tua paz e do teu infinito amor. Onde houver ódio e rancor, e eu leve a concórdia, e eu leve o amor. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, oremos. Ó Deus, que a ação da vossa Eucaristia penetre todo o nosso ser, para que não sejamos movidos por nossos impulsos, mas pela graça do vosso sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Neste momento nós nos voltamos para a imagem de Nossa Senhora e, estendendo nossas mãos, renovamos a nossa consagração à Rainha e Padroeira do Brasil. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza.
a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Daqui a 10 dias, nós vamos iniciar a novena em honra a Nossa Senhora Aparecida com muita alegria. E neste ano, a grande novidade da novena é o retorno à casa da mãe. Nos últimos anos, sobretudo por causa da pandemia, do distanciamento social, muitos de nós acompanhamos a novena de casa, das nossas casas, dos nossos lares. Mas esse ano é diferente, protegidos pela vacina, protegidos pela fé, nós queremos convidar você a retornar à casa da mãe. Reze conosco, acompanhe presencialmente ao menos um dia da novena. É o nosso convite muito simples, mas também muito sincero. Venha rezar na casa da mãe Aparecida. E que nunca nos faltem a fé, a esperança, a caridade e, sobretudo, que nunca nos falte a alegria de cantar as glórias de Maria. Que a bênção de Deus seja generosa e abundante, que a bênção de Deus nos faça seguir Jesus como discípulos, discípulos e missionários. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos hoje e sempre o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Uma boa tarde a todos, e de em paz, e o Senhor da paz os acompanhe. Graças a Deus. Quem ama Nossa Senhora, erga sua mão para o céu. E saudemos a Mãe de Jesus e nossa com as nossas palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Meu irmão, minha irmã, obrigado pela sua presença aqui na casa de Nossa Senhora nesta sexta-feira. Após o canto final, temos o momento das bênçãos. Você que rezou conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, continue na sintonia. É bom estar onde a mãe está. Cantemos. Venho cantar meu canto, cheio de amor e vida. Venho louvar aquela que chamo Senhora de Aparecida.